Sim, gente, hoje está nevando. Você que está chegando agora, meu nome é Gisele, moro aqui nos Estados Unidos e não só ensino receitinhas bem práticas e econômicas, mas também mostro um pouquinho da nossa vida em vários vlogs. Então eu te convido, venha para cá, se inscreva, ative o sininho das notificações para você sempre ser notificado e vir conferir junto comigo quando eu postar alguma novidade. Se inscreve, vai! É de grátis! Você não paga nada! Bora lá começar a primeira casa do dia. E olha o tamanho da criança. Pequenininha, né? Pequenininha. Só 3 andares. Acabei. Agora vamos para outra. Nossa, Gisele, você não filmou? Não, gente, não deu para filmar porque as crianças estão em casa. Tava uma correria, mas a segunda agora vai dar para filmar para vocês. A nevinha, gente, foi só fogo de palha. Olha só, caiu tão pouquinho que já derreteu tudo. Simplesmente acabou tudo. Pensei que ia dar para levar a bambina para brincar. Não, gente, já derreteu tudo. E agora é a nossa casa favorita. É a casa da abusada. O que será que ela tá aprontando hoje para mim, hein? Vamos lá ver o que que me espera. Eu sei que tem um monte de pacote aqui embaixo que ela já falou que eu tinha que levar para cima. Só que eu não tô vendo nenhum. Ela me mandou a mensagem, mas eu não estou vendo. Só se não tiver aqui. Ah, deve ser esse aqui, ó. Deixa eu conferir. Deixa eu colocar meu paninho aqui. Deixa eu conferir se é o nome dela. Então, tem que levar essa caixa. E tem que levar isso aqui também. Aí, gente, se vira nos 30. Deixa eu ver se dá pra levar e levar vocês. Ui, dá. Meu rodo. Não pode sair. Vocês sabem, né?
brasileiro gosta de fazer tudo de uma vez. Senão ia ter que vir aqui embaixo só para pegar isso. Vou não, seu Wilson. Então, deixa eu pôr aqui. Pra mim abrir a porta. E ver como é que tá lá dentro. Tem muita coisa pra fazer. Deixa eu pegar. Isso. Já vi gente que tem umas coisas pra fazer. Deixa eu pôr essa caixa pra dentro. Parece que foi um processador. E agora, trabalhar. As roupas que eu deixei semana passada secando. Só tem bagunça, gente. Só baguncinha. A última máquina que eu deixei também secando, gente. Olha, ela não guardou. Deixou pra mim, né? Claro. Levando tudo que eu tenho. Meia. Ver se tem alguma roupa pra lavar. Que aí eu já. Tem roupa na cama. Só tem um lençolzinho ali pra lavar. Que benção, não vou precisar trocar os lençóis da cama. Porque eu já troquei a semana passada. Temos só mesmo aqui. Arrumar a cama. Deixa aqui em cima. Vocês já caíram, como sempre. Glória, ô bênção, não precisar trocar coisas na cabecinha da cama. Oh, já vou levar esse lixo também. Se tem lixo no banheiro. Coisas no chão. O chão que eu tive que esfregar de joelho. Ó, oh, tá branquinho até hoje. Vou guardar essas roupas.
Nossa, ficou tão amarrotado, porque quando a gente tira da máquina, enquanto tá quentinho, ele não fica tão amarrotado, gente. É só dobrar e guardar. Mas ela deixou, olha como é que tá. Super amarrotado. Olha só como é que ele tá super amarrotado. Então não posso fazer nada. Só falta ela pedir agora pra passar, né? Gente, vocês sempre caindo. O segredo desse banheiro, gente, é que temos que enxugar bem mesmo todo o vidro, qualquer gotinha de água, para ele ficar assim, bem brilhando. E também essas partes aqui, ó, da torneira, depois que a gente lava bem, deixou secar. Você vem com um paninho seco, de preferência assim, de fibra, e dá o brilho final. Que por mais que a gente lava, às vezes a gente deixa secando e uma gotinha que ficar parece que tá todo manchado. E assim, olha só como é que tudo brilha. Aqui também, ó, eu passo a escovinha de dente nessas voltinhas, seco bem e depois venho só dando esse brilho. E olha só como que fica brilhando. Finalizando tudo, antes que ela chegue aqui e peça mais alguma coisa extra, como sempre acontece. E graças a Deus, eu acabei e ela não chegou, porque senão ela vai pedir mais coisas. Eu também faço aqui o primeiro andar, só que ela está viajando. Então, o meu dia aqui nesse prédio já acabou. Tenho que jogar o lixo fora e ir para a terceira do dia. O lixo fica ali atrás. Eu vou jogar nesse daqui. Já tá aqui fora. Eu já vou deixar nele aqui. Lixo é tudo lixo, né? Tem gente que não gosta que põe no lixo deles, não. Mas como é um lixinho pouco, vou jogar aqui.
bem fechadinho. E bora lá continuar o dia. Bem, gente, esse foi um pouquinho do meu dia. Espero que você tenha gostado. Me deixa saber aqui nos comentários. Eu vou adorar saber a sua opinião. Um beijo a todos e fiquem com Deus. E mais um dia, eu estou vencendo o dia e o dia não vai me vencer. Porque tudo eu posso naquele que me fortalece. E você também.